A 79ª edição da Franchising University está chegando com muitas novidades. Foi bem surpreendente, na verdade, até foi bem produtivo, foi mais motivador e é um universo muito maior do que eu imaginava, assim, então foi muito legal. Como nós vamos começar com uma operação de franchising agora, eu tinha que escolher com certeza os melhores do mercado para que pudesse nos assessorar e, claro, eu nem precisei procurar muito na internet, fica óbvio que Xerto é uma das melhores consultorias e empresas que trabalham no ramo de franchise. E para quem quer estar entrando no mercado de franquia, né, que está querendo estruturar, eu recomendaria que dê uma boa visão assim, em geral sobre como é que é o negócio e coisas importantes para se fazer. É o melhor curso preparatório para quem quer realmente entrar no mercado de franquia. Se lá atrás, assim, quando a gente estivesse pensando no modelo de negócio, eu tivesse feito isso bem lá no começo, eu acho que teria me ajudado muito mais. Faça a sua inscrição agora e dê um passo à frente na transformação de sua empresa.